Vamos até Campo Grande, na Assembleia Legislativa, quase que não saiu, Assembleia Legislativa, onde está o nosso correspondente Gerson Vassoff. Gerson, você está na Assembleia, mas o destaque aí na capital, meu amigo, foi o protesto de professores e também dos profissionais que trabalham na educação. É isso mesmo? Bom dia e seja bem-vindo. Exatamente, Zé. Bom dia para você e para todos aí de Três Lagoas. Esse protesto foi feito aqui na Assembleia, viu? Hoje, os deputados aí tiveram essa surpresa logo pelo início da manhã, onde antes mesmo da sessão começar, a sessão começa às 9, às 8 horas da manhã, já tinham aqui centenas de aposentados fazendo protesto aqui em frente à Assembleia Legislativa. Esse protesto também, essa manifestação também foi levada para dentro do plenário durante a sessão, tá? Pelo que eu estive conversando com os aposentados aqui, hoje teve cerca de 400 aposentados aqui, pelo menos mais de 400 aposentados presentes na Assembleia Legislativa. Essa é uma reivindicação antiga já dele, já faz pelo menos aí um ano ou mais de um ano, esses aposentados vêm acompanhando pautas do governo do Estado, vêm algumas sessões aqui do plenário da Assembleia Legislativa, para justamente manifestar sobre os 14% do imposto cobrado por eles na assistência. Então, eles têm descontado 14% todos os meses do salário deles. Então, eles estão pedindo pela retirada desse imposto da assistência para que eles consigam, então, ficar mais tranquilos com as contas no final do mês. Muitos deles dizem também que, por conta aí de problemas de saúde, com esse desconto, muitos não conseguem comprar remédios e a situação realmente vai se agravando. Hoje, diversos aposentados estiveram aqui e também aposentados da educação, aposentados de saúde, aposentados de diversos setores aqui do estado, todos eram servidores estaduais aposentados, então eles estão aqui fazendo essa reivindicação. Essa reivindicação, como eu disse, foi levada para dentro do plenário durante a sessão que teve ali plenário lotado, tá? Dois andares aqui da Assembleia Legislativa, ali do plenário da Assembleia, estavam lotados de gente. E também foram alocados mais algumas pessoas fora do plenário para que pudessem também acompanhar a sessão de fora também do plenário. Então, muita gente aqui nessa manhã. Bom, nós temos de informação. Essa conversa aí dos aposentados com o governo do estado vem acontecendo já há bastante tempo, e o governo do estado já apresentou algumas propostas. Entre elas, a primeira apresentada é de um abono de R$ 300 por mês para aposentados que recebem até dois salários mínimos. Essa proposta não foi aceita pelos parlamentares, pelos aposentados, e alguns parlamentares aqui, a gente sabe que foi criada uma comissão há mais ou menos 2 semanas aqui na Assembleia Legislativa, uma comissão composta por 3 deputados para acompanhar aí e intermediar esse assunto com o governo do estado. Quem faz parte dessa comissão é o deputado Pedro Kemp, do PT, o deputado Pedro Ossian Neto, do PSD, e também o deputado Pedro Arley Caravina, do PSDB. São eles que integram essa comissão que faz essa linha direta e essa intermediação entre os aposentados, as ideias dos parlamentares e o próprio governo do estado, que é para quem está sendo encaminhado todos esses pedidos. Eu conversei nessa manhã com o deputado Pedro Kemp, que é também membro dessa comissão. Ele diz que realmente essa proposta aí do governo do estado de abono de R$ 300 para até dois salários mínimos não atende aos aposentados. Isso aí atenderia cerca de 4 mil pessoas. A gente está falando de um universo de 30 mil aposentados, servidores estaduais aposentados, então isso não atenderia. Hoje, na data de hoje, quinta-feira, vai chegar mais uma proposta do governo do estado, o que também pode não ser aceita, porque por enquanto o que está se ventilando sobre essa proposta, nós ainda não sabemos qual é, mas o que está se ventilando sobre essa proposta é que ela Bom, muito bem, perdemos o contato com o Gerson, que estava explicando aí desse protesto, né, dos profissionais. Aqui também não é diferente, você pode ter andado na rua, já viu o adesivo aí contra os 14%, não é mesmo? Obrigado, Gerson, por trazer as informações direto da capital, Campo Grande, né? E a gente segue por aqui trazendo mais informação.